para trás, 2. Uma semana se passou desde o maior desastre que o mundo já viu. Uma semana desde que pessoas no mundo inteiro simplesmente desapareceram da face da Terra. Pessoas no mundo todo ainda lutam para aceitar a realidade do que aconteceu. Ainda levaremos anos para saber os números exatos, mas calcula-se que sejam centenas de milhões.